Olha, os servidores municipais de Blumenau voltaram ao trabalho hoje, depois de 10 dias de greve em busca de reajuste salarial e melhoria no valor do Vale Alimentação. A decisão saiu quando, em nova assembleia na praça em frente à prefeitura lá em Blumenau, os funcionários públicos aceitaram a proposta feita pela Comissão de Negociação da Câmara de Vereadores e avalizada pela prefeitura. E lá em Indaial, né, os profissionais da educação também voltaram ao trabalho nesta quinta-feira. Eles paralisaram suas atividades durante todo o dia de ontem, pedindo adequação do salário em relação ao piso nacional e reforma do plano de cargos e salário. A secretária da educação lá do município de Indaial, Giovanni Ibis Nicoletti, apresentou ontem à noite a minuta da lei do plano para a categoria. Na proposta, a Prefeitura de Indaial adequou o piso ao nacional de R$ 1.187. Além disso, entre outras medidas, enquadrou auxiliares de creche, merendeiras e secretários escolares ao plano de carreira dos profissionais da educação. Na avaliação da presidente em exercício do Sindicato dos Trabalhadores do Serviço Público Municipal de Indaial, a Maria Ângela Antunes, a proposta avançou e deve ser apreciada em assembleia na semana que vem. Assim que receber a minuta, o sindicato vai analisar a proposta e incluirá as observações da categoria. Segundo o sindicato, 50% dos professores estiveram presentes na manifestação de ontem, lá em Indaial. Houve uma manifestação, foi de frente à Prefeitura de Indaial, que alega, né, que apenas 10% da categoria participou. E segundo o sindicato, o município tem cerca de 550 profissionais na área da educação. Enquanto isso, prossegue a greve dos servidores, dos professores da rede pública estadual. Nesse momento, os professores da rede pública estadual estão reunidos na Praça Tancredo Neves, lá em Florianópolis, para discutir algumas propostas feitas pelo governo do estado, se voltam ou não ao trabalho. Estão reunidos nesse momento lá na Praça Tancredo Neves, em Indaial. E falando em greve de professores, lá de Blumenau vem a informação de que a eleição para o TCE da FURB foi cancelada. A Comissão Eleitoral tomou a decisão mesmo antes do parecer do desembargador do Tribunal de Justiça do Estado, confirmando a suspensão. O impasse sobre a realização das eleições para o TCE, lá da FURB, chegou ao fim na manhã de hoje. O presidente da Comissão Eleitoral, Jefferson Thiago Schwerz, anunciou o cancelamento definitivo do pleito, mesmo antes do resultado parecer do desembargador Domingos Paludo, do Tribunal de Justiça de Santa Catarina. O anúncio da comissão foi feito às 11 horas e 2 minutos da manhã de hoje. E o parecer do procurador, né, às 11h36 no site do Tribunal de Justiça, né, presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Santa Catarina. E aqui em Timbó, o prefeito Laércio Schuster Júnior sancionou o projeto de lei complementar que cria o Parque Natural Municipal Frei Mungermer, lá no Morro Azul. O espaço pretende preservar os ambientes naturais pertencentes à Mata Atlântica para pesquisas científicas e o desenvolvimento ambiental, recreação e turismo ecológico, segundo a informação da assessoria de imprensa da Prefeitura de Timbó. Depois do Tribunal de Contas do Ministério Público e do Instituto de Previdência de Santa Catarina, IPREV, chegou a vez da Receita Federal se interessar pelos indícios de irregularidades na concessão de aposentadorias por invalidez da Assembleia Legislativa. O órgão enviou um pedido oficial ao IPREV para que sejam informados os resultados das perícias médicas
nos 210 inválidos do Parlamento. A Receita Federal entra no circuito porque a maior parte dos inválidos tem isenção de imposto de renda por causa das doenças constatadas no laudo aprovados pelas juntas médicas da Assembleia Legislativa. Dos 95 servidores aposentados nos anos de 1982 e 2003, aqueles em que há mais indícios de irregularidades, 90 não pagam o tributo. Se for constatado que o benefício é indevido, a Receita Federal pode bater à porta dos inválidos e com certeza eles vão ter muita, mas muita dor de cabeça mesmo. E a banda John Miller, que fez uma turnê pela Alemanha, se apresentando lá na Alemanha, ficou aproximadamente 14 dias, está retornando hoje da Alemanha, nós estamos aí com 16h35, devem estar aqui em Timbó daqui a pouco, Amanhã o Evandro Lois, que é o diretor do Jornal do Médio Vale e também da JMV TV, vai estar aqui ao vivo contando para a gente como é que foi essa turnê da banda John Miller na Alemanha, se apresentou na Alemanha, E uma turnê de 14, 15 dias. A banda desembarcou hoje por volta das 11 e pouco no aeroporto lá de Curitiba, E depois estão retornando de Curitiba para Timbó, Deve chegar a qualquer momento aqui em nossa cidade. Pelos e-mails, Os integrantes da banda John Miller estão com muita saudade de seus familiares, estão com muita saudade de Timbó. É aquela coisa. É bom a gente viajar, passear, enfim, Mas a gente sempre fica com saudade do nosso cantinho, do nosso lugar. É o que aconteceu com os integrantes da banda John Miller. Tem um fato aí que chamou a atenção: cerca de 70 gatos enjaulados são apreendidos lá em Balneário Camboriú, Esse fato aí chamou a atenção. Foram apreendidos hoje lá em Balneário Camboriú cerca de 70 gatos que viviam enjaulados em uma casa no bairro da Barra. Muitos dos animais estão machucados e atrofiados por viverem tanto tempo dentro das gaiolas. O Centro de Controle de Pragas Urbanas da Prefeitura de Balneário Camboriú estava investigando a situação dos gatos há cerca de 2 meses. Eles conseguiram uma liminar na justiça para fazer a apreensão. Os funcionários também precisaram de ajuda da polícia para entrar na casa, pois a dona tentou impedir a ação dos agentes. Nós vamos para mais um rápido intervalo comercial e voltamos já já com mais informações aqui no JMV Notícias.